Bom dia, meu povo. Gente, hoje amanheceu assim, chuva e sol. Casamento de Raposa, pelo menos no Nordeste, né? Não sei como é o Brasil todo, não sei como é no mundo todo, mas lá na gente, quando tem sol assim, é casamento de Raposa. Gente, bom dia, gente, olha aqui que coisa mais linda. Senhor, obrigada, Jesus, por mais um dia de vida. Obrigada, Senhor, pelo ar que respiramos. Obrigada pela nossa família. Obrigada pela nossa saúde. Obrigada, Jesus. Muito obrigada, Jesus, pela minha visão. Obrigada, Senhor, pela tua providência que age em nossas vidas todos os dias. Senhor Jesus, obrigada, muito obrigada. Gente, tá lindo, não tá? Olha o arco-íris. Que coisa mais linda, ele tá assim, passando pelo lago. Bem próximo. Beijo, beijo, que Deus